Não consigo mais esconder isto, Olívia. A voz de Fernanda tremia como as folhas dos plátanos na Praça do Comércio, naquele final de tarde de outono em Lisboa. As duas estavam sentadas num banco de pedra, o Tejo correndo calmo ao fundo, carregando os reflexos dourados do sol poente. Olívia virou-se devagar, os olhos castanhos cheios de uma interrogação que já carregava medo. Tinham sido inseparáveis desde os bancos da escola secundária em Alfama, onde partilhavam segredos, risos e sonhos que ninguém mais entendia. Cresceram juntas, entre as ruelas estreitas cheias de fado e o cheiro a mar, sonhando com uma vida longe das expectativas das famílias tradicionais portuguesas. Fernanda sentia o coração bater descompassado. Há meses que lutava contra aquele sentimento que crescia como uma maré alta, inevitável e assustadora. Olívia era mais do que uma amiga, era o porto seguro numa vida cheia de pressões familiares. A mãe de Fernanda, viúva rigorosa, sempre insistira na importância da família, da igreja, do casamento correto. Uma mulher deve casar, ter filhos, honrar o nome, repetia ela nas noites de jantar em casa, com o retrato do pai falecido a vigiar da parede. Mas Fernanda sabia, no fundo da alma, que o seu coração não batia por homens. Batia por Olívia. Naquele momento, com o vento suave a trazer o som distante de uma guitarra portuguesa, Fernanda pegou na mão da amiga. Eu amo-te. Não como amiga. Amo-te como nunca pensei amar alguém. As palavras saíram num sussurro rouco, carregadas de anos de repressão. Olívia ficou imóvel, o rosto pálido sob a luz quente. Por dentro, uma tempestade, alegria misturada com pânico. Também ela sentira algo mais, nos olhares prolongados, nos toques casuais que duravam demais, nas noites em que sonhava com Fernanda de forma que a fazia corar ao acordar. Mas o medo venceu. Fernanda. Não podemos. As nossas famílias. A sociedade. Isto é pecado. A voz de Olívia quebrou, lágrimas surgindo nos olhos. Fernanda sentiu o mundo desabar. Como podia o amor ser pecado? Cresceram juntas na mesma paróquia, ouvindo sermões sobre moralidade, vendo primos casarem cedo, primas engravidarem para cumprir o dever. Portugal mudara, sim, com leis mais abertas, mas nas famílias conservadoras do bairro, o amor entre mulheres ainda era sussurrado como vergonha. Fernanda soltou a mão, o peito apertado. Então é isto. Vais negar o que sentes por medo do que dirão? Olívia baixou a cabeça, o silêncio mais doloroso que qualquer palavra. Naquele instante, Fernanda percebeu o abismo que se abria entre elas. Anos de amizade ameaçados por um segredo que agora explodia. Por dentro, gritava, porquê eu? Porquê este amor que me consome e me destrói? A saudade já começava a instalar-se, mesmo com Olívia ali ao lado. Regressaram a casa em silêncio, o elétrico 28 rangendo pelas subidas de Lisboa como um lamento. Fernanda pensava na infância, as duas correndo pelas ruas de Alfama, partilhando pastéis de nata quentes, prometendo eterna amizade. Como tudo mudara. Olívia, por sua vez, lutava contra o turbilhão interior. Amava Fernanda, sim, mas o medo da rejeição familiar era uma cadeia pesada. O pai, homem rígido do Alentejo, sempre falara da honra da família. Uma filha minha nunca trará vergonha, dissera ele uma vez. E a mãe, devota, ia à missa todos os domingos. Nos dias seguintes, evitaram-se. Fernanda mergulhava no trabalho numa livraria no Chiado, rodeada de livros que falavam de amores impossíveis, como os de Eça de Queiroz ou Fernando Pessoa, cujas palavras ecoavam a sua dor. Tenho em mim todos os sonhos do mundo, ler ela uma vez, mas agora os sonhos pareciam cinzas.
Olívia, professora numa escola primária, via nas crianças a inocência perdida, perguntando-se se algum dia poderia ser ela mesma. O conflito interior devorava-as. Fernanda questionava tudo. Seria este amor uma maldição do destino, como nas canções de fado que ouviam juntas? Olívia chorava à noite, lembrando o toque da mão de Fernanda, o calor que a fazia sentir viva. Mas o medo paralisava-a. Portugal era progressivo nas leis, mas nas almas conservadoras, o amor proibido ainda doía. Um mês passou assim, em angústia silenciosa. Até que uma carta chegou à casa de Fernanda. Da mãe de Olívia. Preciso de falar contigo. É sobre algo do passado. O coração de Fernanda acelerou. Que segredo poderia ser maior que o seu amor? A carta tremia nas mãos de Fernanda enquanto subia as escadas da casa antiga em Moraria. O bairro respirava história, com varandas cheias de flores e o eco distante de um fado numa taberna. A mãe de Olívia, de Maria, abriu a porta com olhos vermelhos de choro recente. Entra, filha. Isto é difícil. Sentaram-se na sala pequena, com santos na parede e o cheiro a cozida à portuguesa ainda no ar. De Maria começou devagar, a voz embargada. Há anos que guardo isto. Quando eras pequena, Fernanda. A tua mãe e eu. Éramos mais do que amigas. As palavras caíram como uma bomba. Fernanda sentiu o chão sumir-se. A mãe, que sempre fora o exemplo de rigidez moral, tivera um amor secreto com a mãe de Olívia? Sim. Amávamo-nos. Mas naqueles tempos, nos anos 80, era impensável. As famílias, a igreja, o regime ainda ecoava ditadura moral. Separaram-nos. A tua mãe casou com o teu pai por pressão, eu com o meu marido. Mas nunca esquecemos. Lágrimas corriam pelo rosto de Maria. Quando vi vocês duas tão próximas, temi que acontecesse o mesmo. O amor que sentimos destruiu-nos por dentro. Vivemos vidas falsas, cheias de saudade. Fernanda ouvia, o coração partido em 1000 pedaços. Todo o sermão da mãe sobre dever familiar era hipocrisia? A rigidez era máscara para a dor de um amor proibido? Por dentro, Fernanda fervia de raiva e compaixão. Como puderam esconder isto? Mas também entendia, Portugal daqueles anos era sufocante para amores como o delas. Agora, com leis que permitiam casamento gay, a adoção, tudo mudara na superfície. Mas nas famílias, o estigma persistia. Olívia sabe? Perguntou Fernanda. De Maria abanou a cabeça. Não. Temi contar-lhe. Mas agora, vendo-a a sofrer. Sei que vocês sentem o mesmo. Fernanda saiu dali atordoada, o segredo familiar explodindo como uma onda. A traição não era só das mães em esconder, mas do tempo que as forçara ao silêncio. Procurou Olívia na escola, esperando-a à saída. Preciso de falar contigo. Agora. Foram para o mirador da Senhora do Monte, onde Lisboa se estendia como um mar de telhados vermelhos. Fernanda contou tudo, a voz quebrada. Olívia ouviu em silêncio, os olhos enchendo-se de lágrimas. As nossas mães amaram-se e esconderam? O choque era imenso. Todo o medo de Olívia parecia ridículo agora. As mães sofreram o que elas temiam. Mas o conflito interior de Olívia não desapareceu de imediato. E se formos descobertas? O meu pai. Ele nunca aceitaria. Fernanda sentiu a dor renovada. Olha para elas. Viveram infelizes por medo. Queres o mesmo para nós?
Olívia chorou, abraçando Fernanda pela primeira vez desde a confissão. O toque era elétrico, cheio de anos reprimidos. Naquela noite, em casa, Olívia confrontou a mãe. Por que escondeste? D. Maria chorou, contando a história completa, encontros secretos em Sintra, promessas quebradas pela pressão familiar. Temi pelo vosso futuro. Mas veja agora que o amor verdadeiro vale o risco. Olívia sentiu o peso da herança, o mesmo amor, a mesma luta. Fernanda, sozinha, refletia. O segredo explodira em lágrimas, mas também em esperança. O perdão às mães vinha fácil, difícil era perdoar o medo que quase as separara. A saudade que sentira no mês de silêncio era nada comparada à das mães, décadas de vazio. Dias depois, encontraram-se novamente no Tejo. Olívia pegou na mão de Fernanda. Desculpa. Tive medo. Mas agora sei, não quero viver como elas. Beijaram-se ali, sob o sol de inverno, o primeiro beijo tímido mas profundo. O amor, enfim, livre. Mas o pai de Olívia ainda não sabia. O conflito maior aproximava-se. O pai de Olívia, Sr. António, homem do interior alentejano, chegara a Lisboa para o Natal. A casa cheirava a bacalhau e filhoses, tradições que uniam a família. Mas o ar estava pesado. Olívia decidira contar. Pai, preciso de falar contigo e com a mãe. Sentaram-se à mesa, após o jantar, com o vinho do Porto a circular. As palavras saíram difíceis. Eu amo a Fernanda. Não como amiga. Amo-a como mulher. O silêncio caiu como chumbo. Sr. António ficou vermelho, os olhos flamejantes. O quê? Isto é loucura. Na minha família, não. Levantou-se, a voz alta e quando na sala pequena. D. Maria tentou acalmar, mas ele virou-se para ela. Tu sabias? Quando ela assentiu, revelando o próprio passado, o homem desabou. E a mãe dela? Como pudeste trair-me assim? Lágrimas de raiva e dor. A traição que ele sentia não era só do presente, mas do passado escondido. Olívia chorava, o coração dilacerado. Pai, por favor. Não é traição. É amor. Mas ele saiu, batendo a porta, deixando-as em choque. Fernanda soube logo, correndo para a casa de Olívia. Encontrou-a encolhida no sofá, o rosto inchado. Ele foi-se embora. Disse que nunca mais quer ver-me. O abraço foi o único consolo. Por dentro, Fernanda culpava-se, se não tivesse confessado, talvez. Mas não. O segredo familiar explodira, destruindo tudo. Os dias seguintes foram um inferno. Sr. António voltou ao Alentejo, cortando contacto. A família, outrora unida nas festas de São João, fragmentara-se. Olívia questionava tudo, valer a pena? O amor por Fernanda era forte, mas a perda do pai doía como faca. Noites em claro, ouvindo fado na rádio, canções de perda e saudade que ecoavam a sua alma. Fernanda também sofria. A mãe, agora sabendo de tudo, apoiava em silêncio, mas o remorso era visível. Não quero que sofram como eu. Mas o dano estava feito. As duas amigas amantes encontravam-se em segredo, passeios pelo Parque das Nações, mãos dadas escondidas. O amor crescia na adversidade, mas o preço era alto. Um dia, carta do Alentejo. Sr. António escrevia, não entendo. Doí-me. Mas és minha filha. Não era aceitação, mas um fio de esperança.
Olívia chorou de alívio misturado com dor. O perdão viria devagar? Entretanto, o bairro sussurrava. Vizinhos conservadores comentavam. Aquela amizade estranha. A pressão social, mesmo numa Lisboa moderna, pesava. Olívia sentia-se traída pela própria cultura, tão calorosa mas ainda presa a velhos valores. Fernanda, mais forte, puxava a "vamos lutar". Juntas. Foram a uma casa de fada em Alfama, ouvindo Amália Rodrigues cantar a dor do amor. Lá, entre desconhecidos, beijaram-se discretamente, afirmando o que sentiam. Mas o alto clímax aproximava-se, o confronto final com o pai. Primavera chegara a Lisboa, com as jacarandás roxas pintando as ruas. Olívia e Fernanda decidiram ir ao Alentejo confrontar Sr. António. Viagem de carro, mãos dadas, o rádio tocando fadistas modernos como Marisa, que cantavam amores livres. O coração batia forte. O monte alentejano era vasto, oliveiras antigas testemunhas silenciosas. Sr. António esperava-as na porta da Casa Branca, rosto endurecido pelo sol e pela dor. Entrei. Sentaram-se no pátio, com vinho da terra. Olívia começou: pai, amo Fernanda. Não escolhi. Aconteceu. Ele ouviu, olhos baixos. Quando Fernanda falou do amor das mães, ele interrompeu: isso destruiu a minha vida. Saber agora. Lágrimas vieram. Não de raiva, mas de dor acumulada. Pensei que a tua mãe me amava só a mim. Mas era mentira. De Maria, que viera também, explicou: amei-te, António. Mas o outro amor nunca morreu. Escolhi a família, mas paguei caro. O homem chorou abertamente, algo raro num alentejano orgulhoso. Horas de conversa, lágrimas correndo como rios. Sr. António revelou a sua própria luta. Crescera numa era onde homens não choravam, amores diferentes eram pecado mortal. Temi pela honra. Mas vendo-vos, vejo o meu erro. Não foi aceitação imediata, mas um passo. Não entendo ainda. Mas não vos perco. O perdão nascia das lágrimas. Abraços awkward, mas reais. Fernanda sentiu o peso levantar, o segredo familiar, outrora destruidor, unia-as agora. Regressaram a Lisboa mudadas. O amor delas florescia, mais forte pela prova. Passeios abertos pelo bairro alto, mãos dadas sem medo. A família reconciliava-se devagar, jantares com todos, conversas sobre o passado. Mas conflitos interiores persistiam. Olívia sonhava com o pai zangado, questionando se o amor valia a dor causada. Fernanda, por sua vez, lutava com a culpa de ter despertado o segredo. Um dia, em Sintra, num palácio envolto em névoa romântica, prometeram eternalidade. Juntas, contra tudo. O beijo ali, entre jardins exuberantes, selava o compromisso. Portugal ao redor mudava, mais casais como elas visíveis, leis protegendo. Mas o caminho pessoal era o mais duro. Verão trouxe calor a Lisboa, mas também tensão renovada. Primos comentavam abertamente, uma tia devota cortara relações. Vergonha na família. Olívia sentia traição profunda, parentes que outrora mimavam agora viravam costas. Noites de dúvida, e se escolheram mal? Se o amor não basta? Fernanda, mais resiliente, apoiava: o amor basta se lutarmos. Foram a Porto, fuga romântica. O Douro, vinhas terrazadas, barco ao pôr do sol. Ali, longe das pressões, redescobriram a paixão.
Olhares, toques, promessas sussurradas. Tu és o meu fado, disse Fernanda, e quando as canções de destino. Mas regresso trouxe realidade. Senhor Antônio adoecera, o stress do segredo pesando. No hospital em Évora reuniram-se. Ele, fraco, pediu perdão. Errei. Quero ver-vos felizes. Lágrimas copiosas, reconciliação profunda. A doença forçara-o a enfrentar medos. Olívia sentiu o coração curar. O pai aceitava, devagar. Tradições mudam. O amor fica. As mães, enfim livres do segredo, partilhavam histórias antigas, risos misturados com lágrimas. A família, outrora partida, reunia-se em magustos, castanhas assadas, jerupiga doce. Mas Olívia ainda lutava interiormente, a saudade da família normal que nunca tivera. Fernanda ajudava, com paciência infinita. Noites no miradouro, vendo estrelas sobre o Tejo, conversas profundas. O amor delas amadurecia, mais humano pela dor. Planeavam um futuro, talvez a adoção, casa própria. Portugal permitia, mas o coração precisava curar primeiro. Um dia, em Alfama, ouviram fado ao vivo. A fadista cantava de amor perdido e encontrado. Choraram juntas, catarsis. O clímax emocional, Olívia, enfim, perdoava a si mesma pelo medo inicial. Escolhi-te. Para sempre. Anos passaram, mas a dor transformara-se em força. Fernanda e Olívia viviam juntas num apartamento em Lisboa, com vista para o Rio. Adotaram uma menina, Maria, nome em honra das mães. A família reunia-se agora sem segredos. Senhor Antônio, recuperado, mimava a neta, contando histórias do Alentejo. O perdão completo viera com o tempo. As lágrimas do passado regaram um amor duradouro. Portugal mudara mais, orgulho ganha em Lisboa, aceitação crescente. Mas para elas, o triunfo era pessoal. Numa tarde de outono, voltaram ao banco da Praça do Comércio. Maria corria, rindo. Aqui começou tudo, disse Olívia, mão na de Fernanda. Medo, segredo, dor. Mas também amor. Fernanda sorriu, olhos úmidos. E perdão. O maior de todos. Beijaram-se, sem medo. O Tejo testemunhava, eterno como o fado português. A saudade, outrora dor, era agora doce lembrança de quanto lutaram. A vida, com as suas traições e revelações, ensinara: o amor verdadeiro vence destinos cruéis. Humanas, imperfeitas, encontraram paz no perdão mútuo, familiar e próprio. Maria chamou-as, e correram para ela. Futuro brilhante, construído sobre lágrimas secas. Em Portugal, terra de saudades e fados, o amor delas era a mais bela canção.